homem. Um tanque, uma cama, esta era a cena que acontecia todo dia em Bethesda. Um dia muda a cena, pois um personagem nazareno apareceu. Agora era um homem, um tanque, uma cama e o Filho de Deus. Que lhe pergunta: queres ficar são? Então o homem falou: eu? Meu problema é o tanque, a minha vez passou. Era um homem numa cama culpando o tanque, mas assim disse o Senhor: ô paralítico, levanta-te, esquece o tanque, nunca mais você volta pra cá. Mas a cama tu terás que carregar, que é pra não esquecer o teu passado, nem também quem te curou. Há momentos que Jesus nos faz levar a cama, que é pra não esquecer do nosso passado, nem de onde ele nos tirou. O homem estava em Jerusalém, já não dependia de ninguém, mas a ordem foi levar a cama, então ele levou. Ouça a voz de Deus que hoje te diz: jamais esqueça sua raiz, pois através dela será glorificado o nome do Senhor. E se acontecer de Deus te usar para ganhar vidas onde você passar, e ao estender a tua mão, desça curas e milagres e uma chuva de unção, não vai esquecer de onde você surgiu. Eras um homem no tanque, mas ele te viu. Ele curou você, mandou caminhar. Deixasse o tanque, mas a cama é pra carregar, pra não esquecer quem te curou, pra não esquecer quem a mão te estendeu. Dê glória a ele, exalte a ele, pois através da cama verás a glória de Deus. Você pode cantar, mas a glória de Deus. Você pode pregar, mas a glória de Deus. Você pode crescer, mas a glória de Deus. Você pode ficar rico, mas a glória de Deus. Você pode cantar, mas a glória de Deus. Você pode pregar, mas a glória de Deus. Dê glória a ele, exalte a ele, pois através da cama verás a glória de de Deus te usar para ganhar vidas onde você passar, e ao estender a tua mão, desça curas, milagres e uma chuva de unção, não vai esquecer de onde você surgiu. Eras um homem no tanque, mas ele te viu. Ele curou você, mandou caminhar. Cê tá todo bonitinho, mas a cama é pra carregar, pra não esquecer quem te curou, pra não esquecer quem a mão te estendeu. Dê glória a ele, exalte.
pode pregar mais a glória de Deus. Você pode crescer mais a glória de Deus. Você pode ficar rico mais a glória de Deus. Verás a glória de Deus. É só não esquecer da cama. Segredo de qualquer sucesso. Adorarei, pois o véu está rasgado e eu posso entrar. Adorarei, adorarei, adorarei. Não me interrompa, quero adorar. Já são 10 anos andando todo o Brasil, e em cada lugar que chegamos, a única coisa que queremos é adorar, sentir a sua presença. Obrigado, Jesus. Eu li que o véu do templo se rasgou. Eu li que agora eu posso adorar. Com o sangue que Jesus por mim derramou, me deu livre acesso pra entrar. Senhor, sou sacerdócio real, sou um povo adquirido, sou mais um escolhido para ser chamado de adorador. Baby.
não me interrompa. Quero adorar. A Bíblia fala de três parábolas em um capítulo só. Uma da ovelha que se perdeu porque estava fora de casa. A outra do filho que se perdeu depois que saiu de casa. E a outra da dracma que se perdeu dentro de casa. É com esses três tipos de pessoas que Deus quer falar neste momento. Tudo que eu queria era falar contigo, mas tempo pra mim você não tem. Tudo que eu queria era ser o seu amigo, mas o meu espaço você preencheu também. Nunca mais conversamos de madrugada, e em soluço já não ouço tua voz. Que saudade, que saudade, que saudade eu tenho das nossas conversas e dos segredos que haviam entre nós. Foi por isso que eu fechei as portas pra ver se você lembrava de mim. Já não dá pra viver nessa indiferença. Não, eu não suporto mais viver assim. Seus negócios são mais importantes do que eu. Faz muito tempo que eu ouvi você me chamar de meu amigo. Que saudade, que saudade, que saudade eu estou de você. Marquei este encontro porque eu precisava conversar contigo. É que é tempo de voltar, de se arrepender. É tempo de reatar nossa amizade. É tempo de chorar e de se converter. Ainda quero ser o seu amigo de verdade. Tudo, tudo, tudo que eu queria era falar contigo. Mas até aqueles 5 minutinhos de oração que você tinha, hoje já não tem. Tudo, tudo, tudo que eu queria era ser o seu amigo. Mas você arrumou tantas amizades e o meu espaço você preencheu também. Lembra quando a gente conversava de madrugada? Lembra? Lá no cantinho da cama você sempre me chamava de meu amigo. Que saudade, que saudade, que saudade eu estou de você. Marquei este encontro porque eu precisava conversar contigo. Que é tempo de voltar, de se arrepender. Pra gente reatar nossa amizade. É tempo, tempo de chorar e de se converter. Se você quiser, a gente vai sair de mãos dadas por esta cidade. Volta. Ainda sou o seu amigo.
o seu amigo de verdade. Adorado para sempre é o Senhor nosso Deus. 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 Que cheguei aqui, mas tive que descer para poder sentir sua glória. Já saí do átrio, já estou além, e no lugar santo já passei também. Tenho um ideal, um alvo pra alcançar, mas a realidade tenta me parar. Religiosidade e o poder também, a fama e o sucesso quer me ter refém, mas esse sistema não vai me parar. No Santo dos Santos eu quero chegar. Com incenso na mão tenho que seguir, pois a fumaça lá vai ter que me cobrir, pois só desse jeito eu verei fluir sua glória. Sua aqui é Ele que tem que aparecer com glória. Glória. Não foi de paraquedas que cheguei aqui, mas tive que descer para poder sentir sua glória. Glória. Deixa essa fumaça me envolver, pois aqui é Ele. Glória.
sua glória. Pesca a noite toda não teve sucesso. E agora seu amanhã parece incerto. O que tens a fazer é lavar as redes e parar. Deu errado, pois você sabia onde o peixe estava. Era ali que você sempre pescava. Mas tentou a noite inteira e nada conseguiu pegar. Mas está acontecendo um culto na beira do mar, e é Jesus quem vai pregar. E quer teu barco emprestado. E depois do culto ele chama pra voltar, exatamente no mesmo lugar onde tudo deu errado. Depois do culto você vai ver. Depois do culto ele vai com você. Depois do culto se prepara pro milagre que você tanto espera. Depois do culto você vai voltar exatamente pro mesmo lugar. Depois desse culto Jesus vai surpreender crente nesta terra. Vai precisar mudar de casa, nem de rua, de cidade, nem tampouco do país. Você vai voltar pro mesmo barco, a mesma rede, o mesmo mar onde você foi infeliz. O que até agora não deu certo, se prepara que o milagre acabou de começar. Vai ouvindo aí Jesus pregando, tem milagre te esperando quando o culto terminar. Depois do você vai ver. Depois do culto ele vai com você. Depois do culto tem milagre, providência, tem resposta, receba. Depois do culto você vai voltar exatamente pro mesmo lugar. Depois desse culto Jesus vai surpreender crente nesta terra. Não vai precisar mudar de casa, nem de rua, de cidade, nem tampouco do país. Você vai voltar pro mesmo barco, a mesma rede, o mesmo mar onde você foi infeliz. O que até agora não deu certo, se prepara que o milagre acabou de começar. Vai ouvindo aí Jesus pregando, tem milagre te esperando quando o culto terminar. Depois do culto você vai ver. Depois do culto ele vai com você. Depois do culto se prepara pro milagre que você tanto espera. Depois do culto você vai voltar exatamente.
exatamente pro mesmo lugar. Depois desse tudo, eu já sei até o hino que tu vais cantar. Quer ouvir? Eu vi inimigos lutando, lutando, mas eu ia vencendo, vencendo, vencendo. E quanto mais apertavam, oprimiam e lutavam, eu estava crescendo, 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 crescendo. Você vai ver. Depois do culto ele vai com você. Depois do culto tem milagre, providência, tem resposta, creia. Depois do culto você vai voltar exatamente pro mesmo lugar. Depois desse culto Jesus vai surpreender crente nesta terra. Depois desse culto, Jesus vai surpreender crente nesta terra. Teu momento raramente aplaudiria tua história, pois eles não conhecem teu sofrimento, se agarraram só ao teu momento de glória. Quer saber, isso não é novo. Isto sempre aconteceu com os nossos pais na fé. Aconteceu assim. E apesar de serem escolhidos homens santos, cheios de Deus, suas histórias tiveram seus momentos ruins. Quem aplaudiria Davi pelo adultério que cometeu? É que você só lembra quando o gigante ele derrubou. Quem aplaudiria Moisés pelo assassinato que cometeu? É que você só lembra quando o mar abriu e Israel passou. É sempre assim. O momento é o que importa. A história poucos se interessam em saber. Mas Deus te viu quando você bateu na porta. Bateu, chorou, insistiu e ninguém veio atender. Mas Deus estava escrevendo. Você chorando e Deus escrevendo. Você caindo e Deus escrevendo. Se levantando e Deus escrevendo. Cabeça quente e Deus escrevendo. Angustiado e Deus escrevendo. Desesperado e Deus escrevendo. Ele nunca abandonou. Você sorriu, ele estava lá. Quando você caiu, ele estava lá. E não importa quem, não quer saber. Ele sabe, ele viu e gosta de você. O momento pode até sumir da memória, mas tem um Deus no céu que não despreza a tua história. Oh,
aplaudia Davi pelo adultério que cometeu. É que a gente gosta da parte da história que o gigante ele derrubou. Quem aplaudiria Moisés pelo assassinato que cometeu? É que a gente gosta de pregar que o mar abriu e Israel passou. É sempre assim, o momento é o que importa. A história poucos se interessam em saber. Mas Deus te viu, te viu, te viu quando você bateu na porta. Bateu, chorou, insistiu e ninguém veio atender. Mas Deus estava escrevendo, você chorando e Deus escrevendo. Você caindo e Deus escrevendo. Se levantando e Deus escrevendo. Alcoolizado e Deus escrevendo. Todo drogado e Deus escrevendo. Desesperado e Deus escrevendo. Abandonou você. Quando você chorou, ele estava lá. Quando você parou, ele estava lá. Quando você sorriu, ele estava lá. Quando você caiu, ele estava lá. E não importa quem não quer saber, ele sabe, ele viu e gosta de você. Um momento pode até sumir da memória, mas há um Deus no céu que não despreza a tua história. Um momento pode até sumir da memória, mas há um Deus no céu que não despreza a tua história. Tua história. Este lugar, como um grande, como forte, sintam minha Shekinah. Passeio entre vós, mistério forte sou. A terra treme, o homem cala, o céu me dá louvor. Estou no meu Kairós, mas passeio entre o Cronos. Estou aqui porque senti um incenso no meu trono. E quem vai impedir que eu quero fazer? Ouça minha voz, porque desci só pra falar com você. Eu vi você chorando, perguntando onde eu estava. Também vi que no meio do choro canção você cantava, e ao coração contrito eu jamais vou desprezar. Marque o tempo, olhe a hora, pois começo a trabalhar. Olha como eu entro, veja como eu faço, abro esta porta,
eu desfaço o laço, te livro da seta. Eu sou livramento, falo com os grandes, dou ordem ao vento. Vejo minha igreja, eu destravo o céu. Sou grande, sou tremendo, sou eterno, sou fiel. Deixo minha paz, a minha paz vos dou. Assim diz o Senhor. Perguntando onde eu estava, também vi que no meio do choro uma canção você cantava. E ao coração contrito eu jamais vou desprezar. Marque o tempo, olha a hora. Como faço? Abro essa porta, eu desfaço o laço, te livro da seta. Eu sou livramento, falo com os grandes, dou ordem ao vento. Vejo minha igreja e eu destravo o céu. Sou grande, sou tremendo, sou eterno, eu sou fiel. Deixo minha paz, a minha paz vos dou. Assim diz o Senhor. Assim diz o Senhor. Assim diz o Senhor. No meu controle, assim diz o Senhor. Você precisa fazer neste momento. Você foi atingido, tá sangrando, tá doendo. E tudo que você precisa fazer é respirar. Respira. Eu vou atar essa ferida, não posso te perder. Eu recebi ordem do general e ele conta com você. A gente dá um jeito, mas aqui você não vai ficar. Eu não tenho nojo de você. Não é porque foi atingido que bom soldado não és. Eu sei o seu valor, sei o que enfrentou. Eu vou te ajudar a firmar os pés. Vamos, eu te levo pro acampamento. A guerra está longe de terminar. Silêncio, não digas nada, só faça respirar. Se não der pra cantar, não canta. Se não der pra orar, não ora. Se não der pra andar, se arrasta. Só
você. E eu não vou deixar você morrer. Daqui a pouco a gente vai voltar pra casa. Respira. Respira. Precisa de você. E eu não vou deixar você morrer. Daqui a pouco a gente vai voltar pra casa. Eu vou atar essa ferida, não posso te perder. Eu recebi ordem do general e ele conta com você. A gente dá um jeito, mas aqui você não vai ficar. E eu não tenho nojo de você. Não é porque foi atingido que bom soldado não é. Eu sei o seu valor, eu vi quanto lutou. Eu vou te ajudar a firmar os pés. Vamos, eu te levo pro acampamento. A guerra está longe de terminar. Silêncio, não digas nada, só faça respirar. Se não der pra cantar, não canta. Se não der pra orar, não ora. Se não der pra andar, se arrasta. Só não para de respirar. O exército precisa de você. Sua família precisa de você. Daqui a pouco a gente vai voltar pra casa. Depressão, síndrome, pânico, automutilação, desejo suicida. Em nome de Jesus, o Nazareno, estou repreendendo agora. Chega de suicídio, chega de mortes, chega. O céu te alcança agora, o céu te sara, o céu te liberta. Em nome de Jesus, o exército precisa de você. Você morrer, daqui a pouco a gente vai voltar pra casa. Venci,
Mas isto não me faz melhor do que ninguém. Pois é, sofri, ouça, sofri. Mas antes de mim, outros sofreram também. Não sou o primeiro que sofreu nessa vida, nem tampouco o último que conseguiu vencer. Não sou o primeiro que teve feridas que fizeram cicatrizes, não dá pra esquecer. Mas a proposta que Satanás quer usar é que eu preciso humilhar quem me humilhou há um tempo atrás. Mas ouço a voz de Cristo dizendo assim: se você quer imitar a mim, perdoe os inimigos e viva em paz. Viva em paz. Eu ainda luto por você, então fica em paz. Sou eu mesmo quem trabalho por você, então fica em paz. Pensamento de vingança não provém do meu trono. Fica em paz, pois ainda tem muita coisa para acontecer. Inimigos ou amigos, todos eles vão ter que ver que és meu servo, és meu amigo e você tem dono. Fica em paz, você não vai dar resposta pra ninguém. Já diz o compositor, quem tem, tem. Eu não me responsabilizo pelo desabafo que você vai dizer. Fica em paz, eu já provei que sou na sua vida. Quando fecharam tudo, eu abri saída. Perdoe os inimigos e viva em paz. Aquieta. Tira a ideia do desabafo. Não vai negar você a lugar nenhum. Viva em paz. Eu ainda luto por você, então viva em paz. Sou eu mesmo quem trabalho por você, então fica em paz. Pensamento de vingança não provém do meu trono. Fica em paz, pois ainda tem muita coisa para acontecer. Inimigos ou amigos, todos eles vão ter que ver. És meu servo, és meu amigo e você tem dono. Fica em paz, você não vai dar resposta pra ninguém. Já diz o compositor, quem tem, tem. Eu não me responsabilizo pelo desabafo que você vai dizer. Fica em paz, eu já provei que sou na sua vida. Quando fecharam tudo, eu abri saída. Perdoe os inimigos e viva em paz. Perdoe os inimigos e viva em paz. Ei, perdoe os inimigos e viva em paz. E viva em paz. Aleluia. Aleluia e aleluia, aleluia, aleluia. Nem adiantou
dizer que eu era sem futuro, que eu era um trapo entre os monturos e que a lugar nenhum eu chegaria. Nem adiantou lutar contra a minha vida, fechar todas as saídas, depois ficar de longe só pra ver no que daria. É que o inimigo esqueceu que eu sirvo a um Deus que se levanta do trono por causa de um gemido. Lembraram de me perseguir, lembraram de tudo fazer, só esqueceram de um detalhe, é que Deus é meu amigo. Eu vi inimigos lutando, lutando, e eu, mas eu ia vencendo, vencendo, vencendo. E quando mais apertavam, oprimiam e lutavam, eu estava crescendo. Nem adianta, eu vou manter a minha fé e Deus vai me fazer campeão. Ninguém vai me parar, eu nasci pra vencer. Se alguém me abandonar, Deus vai me acolher. Ainda tem surpresa que vem por aí das mãos do meu Senhor. Se tenta me impedir, eu vou continuar. Eu vou vencer cantando, eu nasci pra adorar. Vão ouvir a notícia que eu sobrevivi. E se tentaram me parar com tudo que eu sofri, olha eu aqui. Ninguém vai me impedir de receber minha vitória, pois foi Deus que me escolheu e escreveu a minha história. Que o inimigo queira ou não queira, quem quiser acreditar, espere. E quem tá vivo, acredita e veja. É Jeová quem por mim peleja. E olha eu aqui, olha eu aqui. Ninguém vai me impedir de receber minha vitória, pois foi Deus que me escolheu e escreveu a minha história. Queira ou não queira, olha eu aqui, olha eu aqui. O inimigo até pensou que eu já tinha desistido, espalhou pra todo mundo que eu tinha morrido. Mas pra vergonha do inferno, olha eu aqui. Olha você aí, olha nós aqui, nem adiantou. Thank you.
vem surgindo mais um lindo dia. E essa dor insiste em ficar. Eu clamo e reclamo desta vida, pois minha vida agora é viver pra chorar. E aqui ajoelhado neste cantinho, madrugada inteira a gemer. Já estou sem argumentos pra pedir, nem sei o que é que estou fazendo aqui. Parece até que Deus não quer me atender. Mas a promessa é que vai passar. Eu sei que vai passar. Deserto não é pra toda a vida. Deus vai mostrar uma saída. Mas tenha calma, porque vai passar. A promessa é que vai passar. Eu sei que vai passar. Deserto não é pra toda a vida. Deus vai mostrar uma saída. É só ter calma, porque vai passar. Que não parece com você. E aí, ajoelhado neste cantinho, já faz algumas madrugadas que você não dorme e fica a gemer. Tem hora que falta argumentos pra você pedir. Parece até que Deus não quer te atender, mas a promessa é que vai passar. Eu sei que vai passar. Este deserto não é pra toda a vida. Deus vai mostrar uma saída. Tenha calma, porque vai passar. Mas a promessa é que vai passar. Eu sei que vai passar. Deserto não é pra toda a vida. Deus vai te mostrar uma saída. Mas tenha calma, porque vai passar. Eu sei que vai passar. Explicação, são mistérios. É mistério. E quem tentar compreender morre sem entender, porque é mistério. É mistério.
Como é que um homem entra numa cova de leões e sobrevive? Pela manhã ainda dá um grito: rei! Para sempre vive. Tente, se você puder, me dê uma explicação. Você me explique como é que uma chave de madeira consegue abrir o mar e milhares de pessoas a pé enxutos atravessar. Estude esse fenômeno e, se puder, me dê uma explicação. Você me explique como é que 13 voltas e um grito coloca muro no chão, sem precisar de bomba. Depois do grito se ouve a implosão. É difícil imaginar, pois este assunto é muito sério. Você me explique como é que 3 jovens entram numa fornalha e não se queimam, e Deus, pra deixar sua marca lá dentro, ainda baceia. Você não sabe explicar, pois este assunto é mistério. É mistério. É mistério. As coisas de Deus não têm explicação, são mistérios. É mistério. É mistério. Quem tentar compreender morre sem entender, porque é mistério. Me explique como é que de uma só vez Deus escuta todos nós e de forma alguma Ele confunde a nossa voz. Quando estamos de joelho clamando a Ele em oração, você me explique como é que Deus complica, descomplica e explica porque complicou, sem nunca ir a uma escola, mas dos professores Ele é o professor. Deve haver em algum lugar para isso uma explicação. Você me explique como é que Cristo desce ao mundo pra morrer por mim, mesmo sabendo que eu era todo cheio de defeito assim. Aquela morte lá no Gólgota, será que tem uma explicação? Você me explique como é que Deus derrama sobre nós o Espírito Santo, que com gemidos intercede por nós e inspira nosso canto, e ainda derrama nesta igreja uma cachoeira de unção. É mistério, é mistério. As coisas de Deus não têm explicação, são mistérios. É mistério, é mistério. Quem tentar compreender morre sem entender, porque é mistério. Escuta a voz de Deus aí! Me explique como foi naquele tempo que aquele livramento aconteceu. Lembra? Foi por um fio, por muito, muito pouco, que você não morreu. Quando pensaram que você tinha morrido, Deus te colocou de pé. Você me explique aqueles pedacinhos de hinos que você canta dentro do teu lar, e quantas vezes não sabes a letra, mas não deixas de cantar, e através do teu louvor Deus vai aumentando a tua fé.
você me explique como é que você sofre tanto e ainda consegue cantar, mesmo sem força, se arrastando, mas hoje conseguiu chegar. Estás aí, parece que nada aflige o teu coração, ainda é mistério o que Deus irá fazer na tua história. Enquanto não chega o dia, aproveita, vai cantando e dando glória, pois hoje Ele abraça a tua alma e o teu coração. O que Deus vai fazer? Como você vai vencer? Por isso não faça pergunta, Deus sabe o que está fazendo. Como Ele vai agir? Como Ele está aqui? Quem tentar compreender como você vai vencer, vai ficar sem entender, fazendo perguntas a Deus, mas Deus não vai responder, pois na tua vida Ele trabalha com mistério. Veio a mim a palavra do Senhor dizendo: desce à casa do oleiro, quero contigo falar. Então me levantei, obedeci sua voz, e para o endereço de Deus comecei a caminhar. Chegando na casa do oleiro, parei pra observar uma porção de barro que sobre as rodas estava, e as mãos do oleiro nela faziam seu querer, e um vaso do seu jeito ele formava. Mas depois de contemplar aquela cena, o vaso na mão do oleiro se quebrou. O oleiro tomou o vaso, mesmo quebrado, pois sobre as rodas e um vaso novo ele formou. Posso fazer contigo mesmo assim, como um barro na mão do oleiro, assim sois vós. Faço o que quero, meu poder não tem limites, não tem fim. Vou te quebrar, te fazer de novo, e em minha casa serás um vaso novo. Desce pra olaria, eu vou te modelar. Quando modelado fores, então eu vou te usar. Te quebro, amasso, desfaço, refaço, dou brilho com unção. Você é meu. Não temas, siga em frente, seja forte, seja crente. Cante, te alegra e diga na terra que eu sou Deus.
Chegando na casa do oleiro, parei pra observar uma porção de barro que sobre as rodas estava, e as mãos do oleiro nela fazia seu querer. E um vaso do seu jeito ele formava. Mas depois de contemplar aquela cena, o vaso na mão do oleiro se quebrou. O oleiro tomou o vaso, mesmo quebrado, foi sobre as rodas e um vaso novo ele formou. Daí então eu ouvi a voz de Deus: será que eu não posso fazer contigo mesmo assim? Como um vaso na mão do oleiro, assim sois vós. Faço o que quero, meu poder não tem limites, não tem fim. Vou te quebrar, te fazer de novo, e em minha casa serás um vaso novo. Desce pra olaria, eu vou te modelar. Quando modelado fores, então eu que eu sou Deus. Cante, te alegra e diga na terra que eu sou Deus. Sou Deus. Meus pés estão inchados e com muita dor. Ah, Silas, desta maneira eu também estou. Minhas costas estão doendo, apanhei demais. Paulo, minhas mãos estão amarradas e não dá pra me mexer, pois qualquer movimento tudo já começa a doer. E tudo isso por pregar um evangelho de amor e paz. Silas, como está a tua voz? Estás pronto pra cantar? Você cante enquanto isso, deixa que eu vou orar. Tenho certeza que algo diferente vai acontecer. Ah, vai. Canta, não reclama, usa este dom que Deus te deu. E enquanto isso, deixa que eu vou falar com o nosso Deus.
este lugar vai começar a tremer. O Senhor chegou na sua causa, o Senhor chegou na sua casa, o Senhor vai fazer um grande milagre. Imagina Abraão ao amanhecer, ao lado da sua esposa Sara,
Sabe aquele bom dia que só marido e mulher sabe dar? Ah, imagina Abraão dizendo: amor, Deus me apareceu essa noite e comigo falou. Me mandou sair do meio da minha parentela e de onde estou. Sairemos por aí sem destino, pois a terra ele disse: eu te mostrarei. Amor, vem comigo, pois a voz do meu amigo eu obedecerei. E sem destino saiu, não tinha mapa na mão, mas a fé e a obediência ardia em seu coração. E as estrelas do céu o Senhor mandou contar e lhe disse: ser fiel, pois eu vou te abençoar. Pai de uma grande nação, nesta terra te farei. Amaldiçoou quem te amaldiçoar, e quem te abençoar, eu abençoarei. Parece ser fácil, mas não é. Ouvir a voz de Deus e obedecer. Sair no mundo pra viver de fé, sem perguntar como vai se manter. Tem hora que não dá pra perguntar nem pra onde vai. Se foi Deus quem mandou ir, desarma a tenda, deixa tudo e sai. Obedecer. Tá em falta homens que tenham coragem de viver por fé. Obedecer. Até tua família vai entender, pois se foi Deus quem falou, eles irão com você. Foi Deus quem falou, eles irão com você. Não vai faltar nada, Deus vai cuidar de você. A terra que você pisar, a planta do seu pé é sua.
Deus cuida de você. Câmaras secretas, discutindo leis ainda encobertas, planejando mal contra a Igreja de Deus. Vejo o pecado se espalhando nas cidades em rápido tempo. E a sensualidade vai entrando até dentro dos templos. E muita gente pensando que tá vivo, ó, mas já morreu. Vejo homens brigando por poder dentro da igreja, esquecendo que Jesus falou que a nossa peleja é contra as hostes infernais da maldade. Vejo as 10 virgens esperando o noivo, mas todas dormindo. Enquanto isso, o azeite das loucas está sumindo. Mas Deus me trouxe aqui pra acordar toda esta cidade. Oh! Acorda, igreja, Deus me manda te avisar. Acorda, igreja, a coisa vai apertar. Acorda, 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 aí vem o esposo. Igreja, o céu espera os fiéis. Acorda, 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 Jesus vem de novo. Arrebatamento é uma realidade que precisa ser pregada. Doa quem doer. O céu existe, o inferno também. O destino da viagem, quem escolhe é você. O céu está pronto para receber os salvos, mas há muitos apegados com as coisas daqui. Uns querem reencarnar, outros desfrutar da terra. Eu fiz negócio pra subir. Este é o alvo da igreja. Eu não quero amizade com quem quer ficar aqui. Subi, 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 subi. E ouviu-se um clamor: o noivo vem aí. Arrebatamento é uma realidade que precisa voltar a ser pregado em algumas igrejas. O céu existe, o inferno também. O destino da viagem, quem escolhe é você. O céu está pronto para receber os salvos, mas tem gente apegado com as coisas daqui. Uns querem reencarnar, outros desfrutar da terra. Eu fiz negócio pra subir.
subir. Este é o alvo da igreja. Eu não quero nem conversa com quem quer ficar aqui. A cruz no chão, ao seu lado um carrasco e um martelo na mão, olhando os pregos e a multidão, senti o grande vazio coração. Pegaram o mestre, deitaram sobre a cruz, abriram seus braços, não viram sua luz, juntaram seus pés, chamaram o carrasco. E ao lado do mestre se agachou e o martelo subiu, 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 sobre os pregos desceu, desceu, desceu e bateu, bateu, bateu. Bateu. Ergueram uma cruz. Lá estava pregado, do mundo à luz, nenhum gemido sequer soltou. Da dor, seu sangue jorrando, batendo no chão, viu em todos os homens a homens a ingratidão, mas não se irou. Pediu ao Pai perdão e o Pai perdoou. Rendeu o seu espírito e chorou. Sua cabeça tombou, sobre o peito caiu, caiu. Caiu e morreu, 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 morreu. Tudo silêncio,
nem as aves cantavam, nenhum som se ouvia. Maria olhou, tem alguma coisa errada. A tumba vazia, ela não se lembrou que era o terceiro dia. A tampa do túmulo estava caída, meu mestre já tinha voltado à vida. Onde está o meu mestre? Gritava Maria, quem o escondeu? E uma voz conhecida, Maria, se fez ouvir. Quem procuras, Maria? Eis-me aqui, eis-me aqui. Ao teu lado estou, estou, estou. Estou vivo, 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 vivo. Eu estou vivo, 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 vivo. Eu estou vivo, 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 vivo. Allan Kardec morreu, mas eu estou vivo. Buda morreu, mas eu estou vivo. Padre Cícero morreu, mas eu estou vivo. Aristóteles morreu, mas eu estou vivo. Vivo, vivo, vivo estou. E quem tá vivo adora ele aí. Qual é a idade do meu Deus? Seu aniversário, que data é? Que carro ele usa pra andar na terra? E que sapato cabe no seu pé? Quantos metros tem a sua casa? E em que faculdade ele estudou? Qual o valor do seu patrimônio? Qual o nome do seu professor? Quem lhe ensinou agronomia? E em direito é muito mais que bacharel. Na palma das mãos cabem as águas do mar e chama pelo nome cada estrela do céu. Não, ele não dá a sua glória a ninguém. Ele é dono de tudo e tudo ele tem. Não aceita soberba e o prepotente ele faz descer. É dono do ouro e da prata, tudo é seu. Incalculável é o tamanho do meu Deus. Ele não tem, ele é o próprio. Por isso a glória é dele, o domínio é dele. O grande aqui é ele, aqui é tudo dele. É por ele, é pra ele, é com ele, aqui é tudo dele. Estou aqui por ele, eu vim louvar a ele. A promessa é dele, quem falou foi ele. E quem não concordar com o que ele vá reclamar a ele. Por isso a glória é dele, o domínio é dele, o grande aqui, aqui é tudo. Aqui é tudo dele. Estou aqui por ele. Eu vim.
gostou não? Diga aí. O inimigo se encontrou com Deus e os dois começaram a conversar. E o Senhor lhe perguntou: viste o meu servo Jó, homem temente, que do mal sabe se desviar? Porém o inimigo lhe respondeu: Jó, ele é fiel a ti, ó, por causa de tudo que tem. Quero vê-lo continuar assim. Se tocares em sua riqueza, se tocares em sua família e na saúde também, Deus lhe autorizou tocar em tudo que Jó construiu com suas próprias mãos. Daí Deus lhe avisou: toque em tudo que quiser, porém jamais toque no seu coração. Daí começou o sofrimento de Jó. Em fração de tempo começou a perder tudo: seus bens, sua família. Começou se desfazer, e o pior que era em fração de segundos. Um dia sua mulher assim falou: Jó, amaldiçoa esse teu Deus e morre, e acaba com essa tua dor. Porém Jó disse: Deus lhe deu, e ele mesmo tomou. Bendito seja o nome do Senhor. O corpo dolorido, coração ferido, mesmo entre os cacos, ele ainda crê que tem um Deus no céu que vai se levantar e vai restituir tudo que ele perdeu. O inimigo não entende o que na hora do aperto glorifica Deus. Glorifica, glorifica. Glorifica, este é o idioma de quem quer falar com Deus. Glorifica, glorifica. Enquanto glorificas, Deus está restituindo tudo que você perdeu. Saber direito, ele ainda crê que há um Deus no céu que vai se levantar e vai restituir tudo que ele perdeu. O inimigo não entende nada, porque quando vai olhar a tua casa, você está glorificando a Deus. Glorifica, glorifica. Glorifica, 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 glorifica.
você perdeu. Receba de volta o que é seu. Dá uma glória aí, crente. Aleluia! Obrigado, gente. Deus abençoe vocês. Deus abençoe vocês. Obrigado. Honras e glórias ao Senhor. É de Barreiros pro mundo. Cabisbaixo, tão sozinho. Parece até que você não conseguirá. Todos dizem, sabe o quê? Acabou. É seu fim, nunca mais você se levantará. E você, quando para, parece ouvir alguém zombando de você. Não é assim? Mas hoje eu vim aqui como um profeta. Então escute o que Deus tem a te dizer. Teu Deus é providência, então tenha paciência. Mesmo sem fazer barulho, Ele luta por você. Ele faz cessar as guerras até o fim da terra. Na água e no fogo Ele vem te defender. Prepare um novo hino e pode aguardar sorrindo, pois o que Deus vai fazer nem você vai acreditar. Muitos perguntarão o que foi que aconteceu. Você responderá: foi de repente de Deus. De repente Ele abriu a porta que se fechou. De repente Ele fez o que ninguém acreditou. De repente alguém veio chorando pedir perdão. De repente te prepara. De repente isso vai acontecer. Deus vai entrar no mundo e vai levantar você. Tem vitória, tem surpresa, providência no deserto. De repente vai ser de repente. Como vai acontecer? Apenas creia. Vem aí, vitória de Deus para a tua vida. Aleluia! Aleluia! Cante! Meu Deus é providência, então tenha paciência. Mesmo sem fazer barulho, Ele luta por você. Ele vai cessar as guerras até o fim da terra. Na água e no fogo Ele vem te defender. Prepare um novo hino e pode aguardar sorrindo, pois o que Deus vai fazer nem você vai acreditar. Muitos perguntarão o que foi que aconteceu. Você responderá: foi de repente de Deus. De repente Ele abriu a porta que se fechou. De repente Ele fez o que ninguém acreditou. De repente alguém veio chorando pedir perdão. De repente, você crê, você crê? Te prepara, de repente isso vai acontecer. Deus vai entrando num duro e vai levantar você. Tem vitória, tem vitória, tem vitória. De repente vai ser de repente. De repente, de repente. Deus abençoe você. Obrigado. Deus abençoe. Deus abençoe. Obrigado. Obrigado à minha banda. Obrigado. Deus abençoe. Ah, a história dele.
quando deixei meu trono e a terra resolvi descer. Me tornei um ser humano e em Belém eu fui nascer. Não foi nada fácil passar pelo que passei pra poder crescer. Ah, eu não desisti porque lembrei de você. Depois que cresci, chamei 12 homens para o ministério exercer. Dei vista a cegos, levantei paralíticos, expulsei demônios com o meu poder. Mas a cada dia que passava, eu sabia que chegava a hora que eu ia morrer. Ah, eu não desisti porque lembrei de você. Fui traído por um discípulo que por algumas moedas foi me vender. Fui levado ao Sinédrio para em uma madrugada julgado ser. Pilatos lavou as mãos porque crime em mim não conseguiu ver. Ah, eu não desisti porque lembrei de você. Fui colocado numa coroa de espinhos, me bateram até sangrar. E o patíbulo da minha própria cruz me obrigaram a carregar. E no lugar de suor, sangue do meu corpo comecei a verter. Ah, eu não desisti porque lembrei de você. Me colocaram uma coroa de espinhos, me bateram até sangrar. E o patíbulo da minha própria cruz me obrigaram a carregar. E no lugar de suor, sangue do meu corpo comecei a verter. Ah, eu não desisti porque lembrei de você. Olhei pro céu e perguntei por que meu pai me abandonou. Tudo em silêncio, não ouvi respostas, o céu inteiro se calou. E às 3 horas da tarde entreguei meu espírito e cheguei a morrer. Ah, eu não desisti porque lembrei de você. Lembrei que algum dia, arrepiou, você ia pecar, ia precisar de sangue pra poder te perdoar. Caso contrário, a ira do meu pai viria sobre você e eu não desisti. Ah, eu não desisti. Lembrei que Satanás ia querer te matar e somente o meu sangue ia poder te guardar. Valeu a pena todo o sofrimento que cheguei a padecer. E eu não desisti porque lembrei de você. Lembrei
pecar. Ia precisar de sangue pra poder te perdoar. Caso contrário, a ira do meu pai viria sobre você e eu não desisti. Ah, eu não desisti. Lembrei que Satanás ia querer te matar. E somente o meu sangue ia poder te guardar. Valeu a pena todo o sofrimento que cheguei a padecer. Essa música arrepia, né? E eu não desisti, porque lembrei de você. Me dá as cordas, porque Deus está querendo falar com pessoas aí. Me dá as cordas que eu vou cantar só o refrão para que as pessoas entendam o que é que Deus está querendo falar direto agora. Isso não é a mensagem, não é direto, é para você mesmo. Isso é mensagem de evangelho, é mensagem de cruz, é mensagem de calvário. Eu não vou perder o tempo na live para fazer outra coisa a não ser pregar esse evangelho que me resgatou, que me perdoou, que me sarou. E se Jesus pudesse cantar agora para você, ele cantaria: olha, ei, lembrei que algum dia você ia pecar, ia precisar de sangue para poder te perdoar. Caso contrário, a ira do meu pai viria sobre você e eu não desisti. Lembrei que Satanás ia querer te matar e somente o meu sangue ia poder te guardar. Valeu a pena todo o sofrimento que cheguei a padecer. E eu não desisti, porque lembrei de você. Espero que o Senhor fale com você agora. Eu sei que dói, dói quando alguém vem até você e ainda diz: foi sem querer, mas já machucou. Eu sei que dói, dói quando você se esforça tanto, perde até o sono organizando e no final não agradou. Sei que dói, dói porque tem gente que não pensa, aí nos coloca numa prensa, sem se importar no que vai dar.
fala mal e diz o que não viu. E quando você soube, seu coração feriu. Mas há um Deus no céu que sabe te consolar. Ele vê o teu sorriso quando você quer chorar. Ele vê o teu silêncio quando você quer falar. Ele sabe exatamente o tamanho da ferida que fizeram em você. Ele vê quando caminhas com vontade de parar. Quando você diz tô forte, na verdade fraco está. Só mesmo sendo Deus pra conseguir te entender. Eu sei que dói, eu sei que dói. Mas aguenta firme, é só mais uma noite. Sei que dói, o choro dura uma noite, mas pela manhã a alegria vira. Sorriso quando você quer chorar. Ele vê o teu silêncio quando você quer falar. Ele sabe exatamente o tamanho da ferida que fizeram em você. Ele vê quando caminhas com vontade de parar. Quando você diz tão forte, na verdade fraco está. Só mesmo sendo Deus pra conseguir te entender. Canta, vai! Eu sei que dói, mas aguenta firme, é só mais uma noite. Vai passar. Eu sei que dói, eu sei que dói. O choro dura uma noite, mas pela manhã alegria virá. Eu sei que dói, mas aguenta firme, é só mais uma noite. Isso vai, vai passar. Eu sei que dói, eu sei que dói. O choro dura uma noite, mas pela manhã alegria, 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 alegria virá. Eu sei que dói, eu sei que dói, mas aguenta firme, é só mais uma noite, vai passar. Eu tô profetizando, eu sei que dói, eu sei que dói. Choro dura uma noite, mas pela manhã a alegria virá. Ele vê o teu sorriso quando você quer chorar. Ele vê o teu silêncio quando você quer falar. Ele sabe o tamanho da ferida que fizeram dentro de você. Ele vê o teu sorriso quando você quer chorar. Ele vê o teu silêncio e você doida pra falar. Só mesmo sendo Deus pra conseguir te entender. Eu sei que dói, eu sei que dói, mas aguenta firme, é só mais uma noite, vai passar. Eu sei que dói, eu sei que dói. O choro dura uma noite, mas pela manhã alegria virá. Aleluia,
Aleluia, aleluia, aleluia. Imagina o pastor Moisés hoje trazer um pregador chamado José. Qual o nome do pregador? Qual o nome do pregador? Aí o irmão José vai pregar. Aí ele diz: gente, hoje eu não vou pregar não, mas eu queria contar um testemunho da minha vida. Aí vocês iam tudo olhar com essa cara, exatamente com essa cara. Porque quando o pregador vem para pregar, que ele só conta um testemunho, a gente fica meio assim. Mas o testemunho desse cara é uma pregação. E não é da vida toda dele não, tá? Ele vai só falar de um negócio que ele ganhou. Aí ele vai, ia dizer assim: meus irmãos, a paz do Senhor. Ganhei uma túnica. A gente olha para ele e quer o quê? Muito linda. Tão perfeita. Várias cores. Ganhei. Sim, daí. Ganhei uma túnica. Não pedi, não barganhei, não comprei. Ganhei. Sim, irmão José. Ah, mais uma coisa que eu não entendi. O quê? É que quando aquela túnica vesti, foi que houve? Causou inveja entre meus irmãos, ao ponto de causar irritação. Mas me diga mesmo, que culpa tenho eu? É que papai gostou de mim e me escolheu. E túnica o pai dá a quem quer. E quem é o senhor? Sou seu filho, sou da casa, sou José. Ah! Vai conversar com meu pai, pergunta por que ele me deu. Sepulta o ciúme e fica em paz, pois eu não vou deixar levar o que é meu. Podem até planejar me vender ou então me matar, rasgar a túnica, dizer que eu morri, mas foi no anonimato onde eu cresci. E hoje Deus me abençoou, me deu graça e me fez governar. E quem no passado minhas vestes rasgou, chama pra festa, pra comemorar. A unção que você tem foi o Pai quem deu. Essa voz que você tem foi o Pai quem deu. A graça que você tem foi o Pai quem deu. A chamada que arde foi o Pai quem deu. Estão querendo matar, mas foi o Pai quem deu. Render e caluniar, mas foi o Pai quem deu. Ei! Descansa, canta, fica firme, pois foi o Pai quem deu. Ninguém mata quem o Pai dá uma túnica. Ninguém esconde quem o Pai dá uma túnica. Ninguém abafa quem o Pai dá uma túnica. Então dá glória, pois o Pai te deu. Ninguém mata quem o Pai dá uma túnica. Tô nem aí, ele já me deu. Então dá glória, pois o Pai te deu a túnica. Quem tem aqui? Deixa eu ver quem tem. Quem? Samuel, tem gente incomodada com aquilo que Deus me deu, e daí? E o que é que eu digo pra ele? Olha bem pra cara dele, abre um sorriso e diz: vai conversar com meu pai. Pergunta por que ele me deu. Sepulta o ciúme e fica em paz, pois eu não vou deixar levar o que é meu.
Ah, mas a gente vai acabar com o seu nome. Eu? Podem até planejar. Se dependesse da internet, a túnica da gente só tava o pó. Mas eu gosto que quanto mais bate, parece clara de ovo. Quanto mais bate, mais a gente cresce. Podem até planejar me vender ou então me matar, rasgar a túnica, dizer que eu morri, mas foi no anonimato onde eu cresci. Hoje Deus me abençoou, me deu graça, me fez governar. Tá, Samuel, e quem me vendeu, quem me apontou, quem me caluniou, o que é que eu faço? Boto debaixo do pé, faço o que? Nada. Você não viu não hoje não? A resposta de Deus para seus inimigos é deixar eles vivos e você mais abençoado que eles. Pegou! E quem no passado minhas vestes rasgou, chama pra festa pra comemorar. Receba, vá, receba. A unção que você tem foi o Pai quem deu. Essa voz que você tem foi o Pai. Se eu fosse tu, eu levantava a mão. Porque tem gente querendo rasgar a tua terra, Pai. Estão querendo matar, mas foi o Pai quem deu. Vender e caluniar, mas foi o Pai quem deu. Só levante a mão quem recebe profecia. Profecia. Deixa ela lá em cima, vai, vai. Oh, oh, oh. Ninguém mata quem o Pai dá uma túnica. Ninguém esconde quem o Pai dá uma túnica. Ninguém abafa quem o Pai dá uma túnica. Então dá glória, pois o Pai te deu a...